Oi, bom dia. Estou aqui a ler o aniversário de minha mãe. Ah, que preguiça! Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Shopping, you spend it like you earned it. And when you popped off on your ex, he deserved it. I thought you would've won from the jump.